O projeto Anjo da Esperança auxilia nas necessidades da produção do programa Na Mira da Verdade, para que mais pessoas conheçam as verdades reveladas por Deus. Junte-se a este projeto e ajude a transformar vidas. Sou Anjo, sou Novo Tempo. Olá! A gente tem acompanhado na internet vários assuntos tratando sobre uma suposta união das religiões. Hoje nós sabemos que existem mais de 35 mil religiões espalhadas por todo o mundo. E por que, se existe apenas um Deus, por que não haver apenas um povo que adore a Deus como Criador dos céus e da terra? E esses assuntos têm se propagado cada vez mais. Há um mês atrás, a revista Exame, num artigo na internet, diz que o ex-presidente israelense Shimon Peres esteve reunido no Vaticano em uma reunião com o Papa, mostrando a necessidade de haver uma união e até propondo que fizesse uma ONU das religiões, porque a ONU é uma entidade política que tenta defender o mundo do terrorismo, mas não tem conseguido. E assim mesmo ele dizia que o próprio Papa é o único líder mundial que está tendo essa oportunidade de aceitação em todo o mundo. E quem sabe seria importante, em nome da religião, em nome de Deus, unir a todos para que essas lutas que existem em nome de Deus fossem banidas. E isso tem acontecido cada vez mais. Na Copa do Mundo, enquanto todo mundo estava envolvido assistindo os jogos, reuniões foram feitas no Vaticano, líderes religiosos das mais diversas denominações religiosas conheceram o Papa pessoalmente e se reuniram em busca dessa unidade. Agora, o que a Bíblia nos orienta sobre isso? Afinal de contas, é importante todos nós, juntos, um povo só, adorar a Deus. Não seria tudo mais fácil? Mas o que a Bíblia orienta? Existe um texto interessante na Bíblia que diz o seguinte, Provérbios 14, 12 diz o seguinte: há caminhos que parecem certos, mas podem acabar levando para a morte. O que isso tem a ver com esse contexto da união das igrejas? Esta e muitas outras questões você acompanha agora, pois está no ar, Na Mira da Verdade. Alô, estamos começando mais um programa Na Mira da Verdade e a partir de agora já nos conectamos com o Brasil e o mundo através das ondas do rádio, da internet e da TV Novo Tempo espalhada por todo o nosso país. E você é o nosso convidado. Ou melhor, nós é que estamos pedindo licença para entrar aí na sua casa, porque afinal de contas nós estamos aí na televisãozinha chegando onde quer que você esteja e você é que faz o programa acontecer, porque são as suas perguntas, os seus questionamentos que fazem o programa Na Mira da Verdade acontecerem. São as suas dúvidas que são colocadas na mira e o professor Leandro Quadros tem a obrigação de respondê-las baseados na Palavra de Deus. Portanto, seja muito bem-vindo, obrigado pelo carinho da sua audiência e eu quero começar cumprimentando meu amigo. Professor, está preparado aí para o bombardeio de hoje? Espero que sim, meu amigo. Muito bom estar novamente com você aqui no programa, com o nosso telespectador, amigo ouvinte, internauta também. E eu gostaria de primeiramente pedir desculpas a muitos queridos que pediram abraços e eu acabei esquecendo-me dos bilhetes, né, onde tinha os abraços, mas no próximo programa aí, nos próximos programas estaremos mandando os abraços a vocês. Obrigado a todos pelo carinho, pela participação de vocês no programa. Enviem suas perguntas, porque nosso objetivo maior aqui é vermos o que a Bíblia realmente ensina a respeito de certas doutrinas que nós acreditamos.
Mas a gente tem como mandar muitos abraços, professor. A gente pode mandar abraço para os nossos ouvintes que estão conectados com a gente também, da Rádio Novo Tempo. Essas 18 emissoras que nos ouvem através das ondas do rádio aí pelo Brasil. Muito obrigado pela sua audiência e também pela sua participação. Você pode mandar as suas perguntas por SMS. O número é 12981510101. 981510101, você manda sua pergunta, a gente recebe aqui na hora. Ou então pelas redes sociais, pelo Facebook, namiradaverdade.nt e pelo Twitter, @namiradaverdade. E no nosso blog, você também tem a chance de mandar as suas perguntas, além de conhecer todo o conteúdo que postamos ali diariamente, semanalmente. Obrigado por você estar aí conectado com a gente e participar do nosso programa. Agora, professor, eu abri o programa hoje diferente aqui, mostrando um assunto que está em pauta na internet. Vários momentos a gente percebe que está havendo uma movimentação mundial em busca de uma unidade religiosa. A gente percebe aí, professor, que existe sim um interesse em ter um só grupo de pessoas adorando a Deus. E o que a gente tem visto é que essa movimentação está girando em torno do Vaticano, em torno da ONU, e todos estão buscando essa unidade e estão chegando a um denominador comum, que o líder religioso mais importante do mundo, o Papa, pode ser esse líder que vai organizar essa união para que o mundo possa ser melhor. Agora, biblicamente, profeticamente, já existia alguma orientação sobre essa suposta união das igrejas nos últimos tempos, professor? Pois olha, Tito, realmente a Bíblia tem algo a nos dizer sobre esse assunto. Eu gostaria de começar essa resposta dizendo ao nosso amigo o seguinte, que existem pelo menos três motivos bíblicos e proféticos para nós crermos que a união das igrejas não é uma coisa boa. Primeiramente, existe sim o bom ecumenismo, ou seja, aquele momento em que qualquer igreja se une para fazer o bem ao próximo e para aliviar o sofrimento da humanidade. Isso é espetacular. Agora, existe um mau ecumenismo e eu vou apresentar pelo menos três razões bíblicas e proféticas para nós crermos que a união das igrejas como está sendo feita hoje, esse processo para o qual nós estamos nos encaminhando, ela é uma coisa ruim e profetizada na Bíblia. Primeiramente, a primeira razão porque o ecumenismo atual não é uma coisa boa, encontramos em Mateus 7, 13 e 14, que é o princípio que se encontra aqui, não é? Não que o texto fale disso, mas o texto diz assim: entrem pela porta estreita, pois larga é a porta e amplo o caminho que leva à perdição. E são muitos os que entram por ela. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida. São poucos os que a encontram. Ou seja, se Cristo diz que só existem dois caminhos, a porta larga que leva à perdição e a porta estreita que leva à salvação, isso nos mostra que nem todas as religiões, na verdade, cumprem o papel de religar o ser humano com Deus. O Tito leu um outro texto no início do programa, que é Provérbios 14, 12, e ali é dito o seguinte: há caminhos que para o homem parece direito, mas ao final são caminhos de morte. Então, primeiro ponto, a Bíblia nos mostra que uma maioria se perderá. Tanto que em Mateus 7, 21 a 23, Cristo menciona um grupo de pessoas que, mesmo tendo sido frequentando igrejas, essas pessoas, mesmo frequentando igreja, expulsando demônios em nome de Cristo, fazendo milagres, elas vão se perder. Por quê? Porque muitas vão para a porta larga, escolhem uma religião por conveniência e não se preocupam tanto em saber se a religião está em harmonia com tudo aquilo que a Bíblia ensina. Então, o primeiro ponto para o ecumenismo atual ser algo ruim é que as pessoas estão entrando em qualquer religião, independente daquilo que a Bíblia ensine. Então, Jesus diz que tem muitos caminhos ruins. Então, temos que ter cuidado com isso. O segundo motivo para crermos que o ecumenismo atual é ruim, não é uma coisa boa, encontramos em João capítulo 17.
Realmente, Jesus diz aqui em Mateus 17, 23, que devemos todos ser unidos. Porém, qual deve ser a base da união? Interesse político, interesse religioso, interesse de poder? Qual deve ser a base da união que Cristo deseja aqui em João 17, 22 e 23? A base está no verso 17, mesmo contexto de João 17, 23. Santifica-os na verdade, a tua palavra é verdade. Ou seja, a união entre igrejas boa seria aquela em que todos se unem ao redor das verdades bíblicas. Agora, o que nós percebemos no atual ecumenismo é alguns irem deixando certas verdades bíblicas, certas crenças que são comprovadamente bíblicas, em prol da união. Não, a boa união é aquela em que nós nos unimos como cristãos sobre a plataforma da verdade de Deus. E no ecumenismo atual não estamos percebendo isso. Então esse é um segundo motivo para crermos que o ecumenismo atual não é uma coisa boa. Está levando as pessoas a se unirem não na plataforma da verdade. Então, isso também é perigoso. E a terceira razão pela qual o ecumenismo atual não é uma coisa boa é que a Bíblia profetiza de forma negativa a união entre as igrejas. Se nós lermos Apocalipse 17, nós vamos perceber neste capítulo mencionada uma mulher prostituta montada sobre uma besta. Essa mulher aqui em Apocalipse 17 representa a igreja medieval. Por quê? No verso 6 é dito assim: vi que a mulher estava embriagada com o sangue dos santos, o sangue das testemunhas de Jesus. Ao longo dos séculos, até o século 19 mais ou menos, era a interpretação protestante de que esta mulher, que em profecia simboliza a igreja, de acordo com 2 Coríntios 11, 2, esta mulher seria a igreja medieval, que estava embriagada com o sangue dos santos, a quem, obviamente, a igreja medieval matou por acusá-los de suposta heresia. E aqui tem, no verso 5, uma revelação muito importante. Em sua testa havia esta inscrição: Mistério, Babilônia, a Grande, a mãe das prostitutas e das práticas repugnantes da terra. Ou seja, aqui diz que a igreja medieval, a igreja mãe, teria filhas que também seriam prostitutas, no sentido de se prostituírem aceitando outras verdades que não são da Bíblia, mas que são verdades ensinadas pela igreja mãe. Aqui é mencionado essa união entre igreja mãe e outras igrejas, inclusive protestantes. Isso aqui é mencionado de forma negativa. Por quê? Porque todos se prostituíram, deixando de lado verdades bíblicas para aceitar verdades do homem. Então, essa é a terceira razão para crermos que o ecumenismo atual é ruim. Agora, olha que interessante. A escritora cristã Ellen White, nós já mencionamos no programa aqui diversas vezes que temos muitas razões bíblicas e na obra dela, na obra que ela teve como escritora e religiosa, temos muitas razões para crermos no dom profético dado a ela. Obviamente não como um acréscimo à Bíblia, porque isso é impossível. Qualquer profeta que se propõe a acrescentar algo à Bíblia era um falso profeta. Mas Ellen White testificou de coisas reveladas na Bíblia e fez uma leitura da história sobre a inspiração de Deus. E ela menciona uma coisa muito interessante: em que pontos doutrinários, tanto o catolicismo quanto o protestantismo, como todas as outras denominações, vão se unir, diríamos assim, para ocorrer a união entre as igrejas. Vou ler para você o que ela escreveu no livro O Grande Conflito, página 588. Diz assim: mediante os dois grandes erros, a imortalidade da alma e a santidade do domingo, Satanás há de enredar o povo em suas malhas. Enquanto o primeiro lança o fundamento do espiritismo, a imortalidade da alma, né? O último, que é a observância do domingo, cria um laço de simpatia com Roma, a igreja romana. Os protestantes dos Estados Unidos
serão os primeiros a estender as mãos através do abismo para apanhar a mão do Espiritismo. Estender-se-ão por sobre o abismo para dar as mãos ao poder romano. E sobre a influência desta tríplice união, ou seja, catolicismo, protestantismo, espiritismo, esse país seguirá as pegadas de Roma, desprezando os direitos de consciência. E como os direitos de consciência serão desprezados? De acordo com a mesma leitura da história que ela fez, falando sobre os resultados das uniões das igrejas, ela menciona aqui na página 449 o seguinte: quando, porém, a observância do domingo for imposta por lei e o mundo for esclarecido relativamente à obrigação do verdadeiro sábado, quem então transgredir o mandamento de Deus para obedecer a um preceito que não tem maior autoridade que a de Roma, honrará desta maneira ao papado mais do que a Deus. Prestará homenagem a Roma e ao poder que impõe a instituição que Roma ordenou. Adorará a besta e a sua imagem. Ou seja, essa profetisa falou coisas muito importantes. Quando catolicismo, protestantismo e espiritismo se unirem bem ideologicamente através da imortalidade da alma e da observância do domingo, e quando houver também uma união política, aí será imposto o domingo como dia de guarda no lugar do sábado. E este suposto bom ecumenismo, obviamente, provocará momentos de perseguição contra aqueles que se opuserem à observância de um falso dia de guarda. Por isso, amigos, eu queria deixar para finalizar um outro conselho para vocês da própria Cristã Ellen White. No livro O Grande Conflito, página 493, ela diz o seguinte: o povo de Deus é encaminhado às Santas Escrituras como a salvaguarda contra as influências dos falsos ensinadores e poder ilusório dos espíritos das trevas. O último grande engano deve logo patentear-se diante de nós. O anticristo vai operar por suas maravilhosas obras à nossa vista. Tão meticulosamente a contrafação se parecerá com o verdadeiro, que será impossível distinguir entre ambos sem o auxílio das Escrituras. Pessoa alguma, a não ser os que fortaleceram o espírito com as verdades das Escrituras, poderá resistir no último grande conflito. A sua confiança e a minha é nos apegarmos fielmente às Escrituras. Aí nós estaremos aptos para nos precavermos do mau ecumenismo, que promove uma união religiosa e política, desconsiderando verdades essenciais às Escrituras, como o verdadeiro dia de guarda, que é o sábado, que é um lembrete semanal do poder criador de Deus e de que não estamos neste mundo como resultado da macroevolução das espécies. Analise isso que eu falei com muito carinho. E se você quiser, eu recomendo a leitura toda da obra O Grande Conflito. Essa obra é fundamental para você analisar o conflito entre o bem e o mal de uma perspectiva bíblica e histórica. E você pode adquirir esse material com a editora Casa Publicadora Brasileira por meio dos contatos que aparecem aí na sua tela. Invista no seu preparo espiritual, porque mais cedo ou mais tarde essas coisas acontecerão e você e eu precisamos estar preparados para levar essas verdades com amor a todos os nossos amados irmãos de todas as confissões religiosas. Muito bem, professor. Muito bem, o nosso programa está apenas começando. Nós temos que ir para um intervalo, mas não sai daí não. Ainda tem muita coisa para acontecer. A gente volta já já. Estamos de volta, agora são 9 horas e 34 minutos. Seja muito bem-vindo, esse é o programa Na Mira da Verdade. Obrigado pelo carinho da sua audiência e já vamos mandar pergunta na mira. Professor Leandro Quadros. Vamos, meu amigo. Nós estamos aí com um horário diferente por causa do horário político obrigatório, então a gente tem que correr aqui. O nosso programa hoje vai até as 9h10, então tem muita pergunta ainda
Não, 10 e 10, né? Então tem muita pergunta ainda para a gente colocar você na mira, meu amigo. Essa aqui chegou pelo Facebook. Para você participar pelo Facebook, o nosso Face é namiradaverdade.nt. Manda sua pergunta para a gente que a gente vai pescar ela aqui e colocar na mira. O Turbano Batista, ele diz o seguinte: segundo as escrituras, o dízimo é para o templo, mas o templo foi destruído, o templo de Herodes. Na Bíblia tem escrito que a gente deve dar dízimo para pastor? Sou fã do programa, oro sempre por vocês. Então a pergunta dele é com relação ao dízimo. Ele quer saber aí, professor, com relação ao dízimo, se realmente hoje, como a gente vê aí na televisão, a questão do dízimo parece que está meio banalizado. E o dízimo é para a gente entregar para a igreja, para o pastor. Só que ele está dizendo que na Bíblia dizia que o dízimo é para entregar no templo. E o templo foi destruído, acabou. Então hoje em dia não precisa mais do dízimo. É isso mesmo o entendimento bíblico? Na verdade, querido irmão, o dízimo era levado ao templo, mas os levitas que ministravam sobre o templo, eles eram, diríamos, os pastores de Israel. Então Deus designou o dízimo para o sustento da obra ministerial. Então você lê isso em Malaquias 3, 8 a 10. Agora, no Novo Testamento também. Então lemos em 1 Coríntios 9, 13 e 14 o seguinte: vocês não sabem que aqueles que trabalham no templo alimentam-se das coisas do templo? E os que servem diante do altar participam do que é oferecido no altar? Ou seja, aqui já não existia mais o templo antigo, não é? Aqui estamos no Novo Testamento. Da mesma forma, o Senhor ordenou àqueles que pregam o Evangelho que vivam do Evangelho. Então o dízimo, ele é um princípio de adoração a Deus. Como ele é um princípio de adoração a Deus, ele é válido para todas as épocas. E como hoje o Evangelho continua sendo espalhado, o dízimo é fundamental para manter os ministros e também os materiais que, por exemplo, nós enviamos gratuitamente para as pessoas estudarem a Bíblia. Então o dízimo é um princípio que sobressai-se, que se sobressai em relação à época e lugar. É universal e para todas as épocas. Agora, existe um outro questionamento, professor, com relação ao dízimo, de que o dízimo foi instituído para os levitas e para aquele povo daquela época, não para hoje. Então, existe sim até algumas distorções dizendo que o dízimo aí não é para os dias de hoje mesmo, que era para aquele povo. Mas o que a Bíblia fala sobre esse assunto aí dos levitas? Tem umas pessoas realmente na internet que ignorantemente distorcem os textos bíblicos, né? E se esquecem que o dízimo, na verdade, é uma prática que existia antes do povo levita. A prova disso está em Gênesis 14, 20. Agora, essa questão do dízimo também não é uma questão das leis lá na época de Moisés que foram abolidas, como as leis cerimoniais? Não, porque como nós lemos ali em 1 Coríntios 9, 13 e 14, ele é um princípio que continuou no Novo Testamento, né? Eu só queria ler Gênesis 14, 20 para mostrar que o dízimo não era só para os levitas. E bendito seja o Deus Altíssimo que entregou seus inimigos em suas mãos. E Abraão lhe deu o dízimo de tudo. Muito antes de existirem levitas, não é? Abraão deu o dízimo a Melquisedeque. Então percebe-se na Bíblia, do início ao fim, que isso é um princípio. Tanto que isso foi aprovado por Jesus em Mateus 23, verso 23. Muito bem, professor. A próxima pergunta aqui chegou pelo SMS. Para você mandar sua pergunta por SMS, o número é 12981510101. Hoje aqui, ó, se eu ligar aqui o barulhinho do telefone, você vai ver que é centenas de perguntas que estão chegando sem parar aqui. Mas, olha aqui, ó, não vou até desligar porque senão não dá. O Pedro pergunta o seguinte, professor: se o juízo investigativo começou em 1844, como vocês dizem, como explicar a ida de Moisés, Elias e Enoque ao céu antes disso? Eles não foram julgados? Por favor, me ajudem nessa dúvida. Manda um abraço aí para todos que acompanham Na Mira da Verdade. Um abraço a você que nos assiste aí. O Pedro está mandando, ele é da Rocinha, no Rio de Janeiro. Obrigado a você aí, pessoal da comunidade, a maior comunidade vertical da América Latina, Rocinha, que tem o sinal da Novo Tempo, estão acompanhando o programa. Muito obrigado, sintam-se abraçados pelo programa Na Mira da Verdade, viu? E aí, professor? Vamos lá. Como que a gente vai atender o Pedro aí, baseado na Palavra de Deus? Vamos lá. Irmão Pedro, a doutrina do juízo de investigação, que ensina que há um juízo pré-advento, ou seja, antes de Cristo voltar, para ele poder dar a cada um segundo as suas obras, de acordo com Mateus 16, 27, essa doutrina não contradiz o fato de que Deus pode executar juízos a parte deste momento.
Então, vou lhe dar um exemplo. Em Gênesis, capítulos 6 e 7 e 8, Deus executa um juízo sobre o mundo pré-diluviano, né? Quando você vai aqui, por exemplo, para Gênesis capítulo 18 e 19, Deus executa o juízo sobre os habitantes de Sodoma e Gomorra. Então, Deus tem juízos à parte do juízo pré-advento. Então, uma coisa não contradiz a outra. O fato de Deus levar ao céu em vida Elias, Enoque e depois ressuscitar Moisés, demonstra que realmente Deus realizou um julgamento prévio dessas pessoas para que elas recebessem essa recompensa pela graça de Deus. Então, o juízo pré-advento não anula os juízos à parte que Deus realiza em circunstâncias emergenciais. Muito bem, professor. Próxima pergunta pelo nosso blog, novotempo.com/namiraDaVerdade. Quem mandou foi o Fábio Pascoal, ele é de Porto Alegre, e ele diz o seguinte, boa noite. Em Gênesis 22, Deus prova Abraão solicitando que Isaac seja oferecido em holocausto. Agora, por que que Deus fez isso? Por que precisava fazer a provação se ele já sabia o que se passava no coração de Abraão? Deus não sabe o futuro como Jesus sabia que Pedro iria lhe negar 3 vezes? Por que que Deus pediu esse holocausto? Olha aí, professor, a gente sabe ali na história de Isaac que ele foi oferecido ali a Deus, né? Abraão estava a ponto de baixar o cutelo e matar Isaac aí porque Deus tinha pedido. Agora, se Deus é onisciente, por que que ele pediu isso a Abraão? Ele pediu isso a Abraão por 2 motivos. O primeiro deles eu vou mencionar aqui, 1 Pedro 1,12. A eles foi revelado que estavam ministrando não para si próprios, mas para vocês, quando falaram das coisas que agora lhes foram anunciadas por meio daqueles que lhes pregavam o Evangelho, pelo Espírito Santo enviado dos céus. Coisas que até os anjos anseiam observar. Aqui é dito que os anjos anseiam observar a pregação do Evangelho, entender, na verdade, o plano de salvação. Isso demonstra que os anjos não são oniscientes. Deus trabalha no conflito entre o bem e o mal para revelar as coisas aos anjos. Então, se você ler Daniel 7, 9 e 10, você percebe que os anjos estão envolvidos no juízo. Então, Deus tinha que mostrar perante os anjos, perante o universo, que Abraão realmente era o pai da fé. Deus é onisciente, mas os anjos não são oniscientes. O segundo motivo para Deus testar Abraão, encontramos de forma muito bonita aqui no Evangelho de João. Em João capítulo 8, verso 56, olha o que Jesus afirmou. Abraão, pai de vocês, regozijou-se porque veria o meu dia. Ele o viu e alegrou-se. Jesus está falando que quando Deus pede Isaac em sacrifício, Deus está revelando a Abraão que assim como Isaac foi substituído por um cordeiro, a humanidade teria um substituto no seu lugar, que era o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, que é Jesus Cristo. Então, além de Deus testar Abraão para mostrar aos seres celestiais que Abraão era o pai da fé, Deus estava ensinando o plano de salvação a Abraão e Isaac, para que eles pudessem transmitir esse conhecimento aos seus descendentes. Por isso, percebemos a sabedoria de Deus em trabalhar no conflito entre o bem e o mal, tendo em mente as limitações das suas criaturas, porque o próprio Deus, obviamente, é ilimitado. Muito bem, professor. Olha, as perguntas não param de chegar aqui, tanto no Facebook, no Twitter, no SMS. Obrigado pela sua participação. E eu queria colocar uma agora do Twitter. Quem mandou foi o Jonathan Cerqueira e ele diz o seguinte: quando oro, devo pedir perdão ao filho ou ao pai? Na verdade, existe muitas pessoas que não sabe realmente como orar, professor. Será que eu faço oração em nome de Jesus? Faço oração em nome de algum intercessor, né? Às vezes pela Virgem Maria, por Santo Antônio, por São Pedro. Muitas pessoas têm vários intercessores.
Afinal de contas, a nossa oração tem que ser dirigida a quem, professor? A Deus Pai, Deus Filho, a um santo, como que é? Primeiramente, querido irmão, mesmo que as pessoas da divindade tenham funções diferentes no plano de salvação, na Bíblia não há uma proibição de você orar a Jesus, orar ao Espírito Santo. No modelo da oração do Pai Nosso, em Mateus capítulo 6, aprendemos que devemos orar ao Pai pedindo em nome de Jesus. Agora, aqui em João 14, 13, 14, olha o que diz aqui. Eu o farei o que vocês pedirem em meu nome, para que o Pai seja glorificado no Filho. O que vocês pedirem em meu nome, eu o farei. Então você pode pedir, orar tanto ao Pai, quanto a Jesus Cristo e quanto ao Espírito Santo. Eu particularmente já fiz orações diretamente para o Espírito Santo e fui muito bem atendido. Então, sinta-se à vontade. Você tem um relacionamento com Deus. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, essas três pessoas só diferem nas funções que cada um desempenha, mas as três pessoas formam uma divindade. Então, se você está orando para um, automaticamente você também está conversando com o outro. Então, esse não é um assunto com o qual a Bíblia assim se preocupe. Ore para a pessoa da divindade a quem você se sentir, por quem você se sentir tocado no momento. Muito bem, professor. Eu estou olhando aqui a minha Bíblia numa pergunta que no Facebook chegou aqui. Quem mandou foi o Josimar Gomes. E ele diz o seguinte, depois o Giovanni Amiguini também ressalta esse mesmo assunto. A pergunta dele é a seguinte: meu irmão Leandro, explica para nós por que os judeus não creem que Jesus, não creem em Jesus. Eles falam que Isaías 53 não é Jesus sendo o servo sofredor. Mas por que que existe essa confusão? Ou por que que os judeus não aceitaram Jesus? Aí depois o Giovanni, nesse mesmo assunto sobre judeus, diz o seguinte: minha dúvida é sobre a interpretação bíblica. Na minha dúvida, prefiro crer que o judaísmo messiânico é a mais correta interpretação, pois baseio em Romanos 3. Primeiramente, a primeira pergunta ali, por que que os judeus não aceitaram a Jesus como o Salvador, e eles creem que Jesus é apenas um profeta, né? Eu tenho perguntado isso porque nós temos tido vários acessos dos nossos irmãos judeus, e eu queria agradecer muito por você estar acessando o nosso conteúdo aqui, participando do programa, mandando suas perguntas. Muito, muito obrigado. Nós queremos aqui juntos estudar a Palavra de Deus, estudar a Torá e decifrar o melhor conhecimento para que a gente possa viver uma vida aqui guiados por Deus. Agora, professor, a gente sabe que Jesus não foi aceito pelos judeus. O porquê disso daí? Primeiramente, Jesus não foi aceito porque ele não satisfazia a expectativa que eles tinham de um Messias, de um Salvador. Então, quando nós lemos o Novo Testamento, percebemos que os judeus nos dias de Cristo, eles esperavam que o Messias viesse e os libertasse do jugo romano. Agora, Isaías 53 diz exatamente as características de como seria esse Messias, não é isso? Diz. Só que eles não dizem que é Jesus esse personagem aqui. Eles não interpretam como Jesus, mas quando analisamos o capítulo 53, com os escritos de outros judeus, como Paulo, por exemplo, percebemos que Paulo entendeu o capítulo 53 como uma referência a Cristo, né? Então, há alguns paralelos. Mateus fez a mesma coisa. Então, por exemplo, se você ler aqui, ó, Isaías 53:5, mas ele foi traspassado por causa de nossas transgressões, foi esmagado por causa de nossas iniquidades. Se você vai a Mateus 27:46, você vê que Mateus entendeu isso como uma referência a Cristo. Quando você lê ali, ó, Isaías 53:10, que diz assim: embora o Senhor tenha feito da vida dele uma oferta pela culpa, ele verá a prole e prolongará os seus dias. E aí o verso 11 fala que ele justificará a muitos. Paulo, em Romanos 5:1 e Romanos 8:1, fala que nós somos justificados é por Cristo. Então, os judeus do Novo Testamento, e eu
creio piamente no conhecimento que eles tinham da Torá, dos escritos do Antigo Testamento, eles aplicaram essa profecia a Cristo. Então, eu prefiro crer nessa interpretação judaica neotestamentária. Agora, nós não temos dúvidas que o povo judeu foi chamado por Deus para levar à luz o conhecimento do verdadeiro Deus ao mundo. Jesus mesmo falou isso em João, capítulo 4, versículo 24, quando ele afirmou o seguinte, ó, verso 22. Vocês, samaritanos, adoram o que não conhecem. Nós adoramos o que conhecemos, pois a salvação vem dos judeus. Ou seja, foi o povo que Deus chamou para levar o conhecimento da salvação às outras pessoas. Não temos dúvida disso. Agora, dizermos, por exemplo, que o judaísmo messiânico é o que mais se aproxima da verdade por causa da identificação judaica, aí é antibíblico. É claro que há muitas verdades essenciais ensinadas no judaísmo cristão, não é? E isso nós reconhecemos e que Deus usa esses irmãos. Agora, biblicamente, você tem que ter em mente uma coisa, que a igreja é uma continuidade do povo de Deus e que a distinção nacional entre judeu e não judeu, ela já deixou de existir depois da morte de Cristo. Então, quem crê em Cristo como Salvador pessoal, ele não pode ter essas barreiras culturais, porque isso é oposto ao Evangelho. Então, o que Paulo, um judeu, né, falou sobre o assunto? Vou ler, para finalizarmos essa resposta, Gálatas, capítulo 3, versículo 28, onde ele diz o seguinte, de Sarte não pode haver judeu nem grego, nem escravo nem livre, nem homem nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. E se sois de Cristo, também sois descendentes de Abraão e herdeiros segundo a promessa. Então, biblicamente, é isso. Todo aquele que crê em Jesus como Salvador, não importa se é judeu, se é grego, não importa a sua cultura, ele é um filho espiritual de Abraão, pela fé em Jesus Cristo. Por isso, a igreja é a continuidade do povo de Deus, tanto que Paulo, em Gálatas 6,17, chama a igreja de Israel espiritual. E Tiago faz a mesma coisa em Tiago capítulo 1, versos 1 e 2. Então, eu creio nessa compreensão bíblica porque é o que ela me ensina. Não consigo ver Deus hoje tendo um povo escolhido simplesmente por causa de uma nacionalidade. Muito bem, professor. Bom, eu queria dizer para você que nós procuramos atender as perguntas que chegam aqui, não temos preconceito e colocamos tudo o que está sendo questionado. Agora, queria dizer que se você, de repente, não concorda com alguma coisa que aqui falamos, que aqui apresentamos, por favor, nós queremos estar aqui abertos para ouvir as suas críticas, para debater sobre o assunto. Se você quiser escrever alguma coisa para a gente, o nosso e-mail é namiradaverdade@novotempo.com, tá bom? Pode escrever para mim, ou então acesse o nosso blog, novotempo.com/namiradaverdade e coloque ali o seu comentário. Obrigado pela sua participação, ainda não paramos por aqui, ainda no nosso blog, a Ivisa Araújo, ela é de Buíque, Pernambuco, e ela diz o seguinte, gostaria muito que o professor me explicasse esta pergunta. Em 1 Coríntios 11:10, onde relata que a mulher deve trazer véu na cabeça por causa dos anjos, como assim? Por favor, leia minha pergunta, Tito, pois já mandei esta questão tantas vezes. Ok, a sua pergunta agora está na mira da verdade. Com relação ao véu, professor, a gente vê ali em Coríntios que as mulheres eram obrigadas a usar véu. E hoje a gente sabe que tem algumas religiões que ainda usam a prática do véu. Agora, qual é o real sentido disso, professor? A gente precisa entrar na igreja e colocar o véu às mulheres? Como que é? Olha que interessante, ó. O verso 10 diz assim, portanto, deve a mulher, por causa dos anjos, trazer véu na cabeça, como sinal de autoridade. Qual era a questão aqui, no contexto de Corinto? A mulher que não usasse o véu, ela estava demonstrando perante aquela cultura que ela não aceitava a autoridade do seu marido, ou do seu pai, caso viesse com o pai, ou do seu irmão mais velho. Então, Paulo, para reforçar o argumento quanto à importância de a mulher cristã não contradizer esse princípio cultural, porque ia trazer uma barreira para o Evangelho,
Então Paulo diz assim: como sinal da autoridade do homem sobre a mulher, e para você testemunhar isso até mesmo perante os anjos, use o véu. Paulo estava lidando aqui com um aspecto cultural muito interessante, porque na cidade de Corinto, a mulher que não usava o véu, além de ela demonstrar não estar sob a autoridade do marido, do pai ou do irmão mais velho, na cultura de Corinto, a mulher era vista como uma prostituta. Então, o que Paulo fez? Para que as irmãs não fossem relacionadas com prostitutas, não que Deus não as ama, obviamente são filhas de Deus também, mas para que não relacionasse e desse uma barreira contra a pregação do Evangelho, então Paulo pede, por uma questão cultural, que se use o véu. Agora, se você ler, por exemplo, Gênesis 38, 15, ali você vai perceber também que, na época do Antigo Testamento, as prostitutas também usavam o véu. Então isso nos mostra o quê? Que essa é uma questão que cultural. O princípio por trás é o seguinte: viva segundo a norma cultural na qual você se encontra, para não ferir o Evangelho. Agora, a forma como o princípio é aplicado, ele varia de acordo com cada cultura. Se fosse um princípio todas as mulheres usarem o véu em público, então no Antigo Testamento as prostitutas não teriam usado. Então isso demonstra realmente que é um fator cultural, e Paulo, para reforçar o seu argumento quanto à autoridade do homem sobre a mulher, no aspecto funcional apenas, ele cita os anjos em 1 Coríntios 11, 10 e 11. Muito bem, professor, aqui para o SMS, deixa eu ver, o Alexander, ele é de Nova Friburgo, Rio de Janeiro, e ele diz o seguinte: nasci no catolicismo, mas graças a Deus por ler a Bíblia, há 8 anos sou batizado nas águas na Assembleia de Deus, Ministério Adjac. Jesus curou no sábado, trabalhou para comer no sábado, enfim, veio quebrar a idolatria dos judeus referente ao sábado. Ouvi numa reportagem que uma jovem adventista deixou de fazer uma prova porque era sábado. Se Jesus estivesse aqui, esta jovem também não iria censurar Jesus por fazer obras no sábado? Isso também não é uma forma de idolatria? Sou um observador das leis de Deus, apesar de trabalhar muito no sábado, para a guarda do sábado, sem idolatrá-lo. Professor Leandro Quadros, será que não é uma idolatria mesmo essa questão da guarda do sábado? É ser tão radical a ponto de não ir fazer uma prova no dia de sábado? Será que Jesus, se estivesse aqui nos dias de hoje, ele daria tanta importância a essas pequenas coisas, meu amigo? Pois olha, primeiramente, obrigado esse querido irmão sincero que vive em Nova Friburgo, cidade onde há Novo Tempo teve a sua sede por anos, né? Moramos naquela cidade, conheço muito bem, um abraço a todos os amigos aí de Nova Friburgo. Agora, veja bem, querido irmão, quando analisamos a Bíblia, percebemos uma coisa interessante. Jesus, nos embates que ele teve com os fariseus, por causa da fanatização, diríamos assim, da observância do sábado, Cristo nunca foi contra o mandamento em si. Ele era contra a maneira errada como o mandamento era observado. Então, por exemplo, se lermos dos vários textos, Mateus capítulo 12, você vai perceber exatamente isso. Eu vou ler para você aqui Mateus 12, 1 a 8. E olha, perceba como Cristo não é contra o mandamento em si, mas contra a maneira errada dele ser observado. Veja bem. Naquela ocasião, Jesus passou pelas lavouras de cereal no sábado. Seus discípulos estavam com fome e começaram a colher espigas para comê-las. Ou seja, não estavam trabalhando. É como eu e você passarmos por um pomar no dia de sábado e colhermos uma fruta. Não há problema nenhum nisso. Só que para os judeus fanáticos daquela época, havia problema nisso. Os fariseus, vendo aquilo, lhes disseram: olha, os teus discípulos estão fazendo o que não é permitido no sábado. Deus não disse que você não podia pegar uma fruta no pé e não comer para comer no sábado, entendeu? Ele respondeu: vocês não leram o que fez Davi quando ele e seus companheiros estavam com fome? Ele entrou na casa de Deus e, junto com seus companheiros, comeu os pães da presença, o que não lhes era permitido fazer, mas apenas aos sacerdotes. Ou vocês não leram que na lei que no sábado os sacerdotes no templo profanam esse dia e contudo ficam sem culpa?
porque era o dia em que eles mais trabalhavam religiosamente falando. Eu lhes digo que aqui está o que é maior do que o templo. Se você soubesse o que significa essas palavras, desejo misericórdia e não sacrifício, não teriam condenado inocentes, pois o Filho do Homem é Senhor do sábado. Ora, se o sábado tivesse sido abolido por Cristo, não haveria necessidade dele dizer que ele era o Senhor do sábado. Por que ele diz que é o Senhor do sábado? Ele está dizendo o seguinte: eu sou o Criador do sábado, eu sei como o sábado deve ser guardado e como não deve ser guardado. Entende, irmão? Então Cristo não está abolindo o mandamento, ele está reforçando o mandamento. Só que, como você bem falou numa parte da sua questão, Cristo estava indo contra esse fanatismo em relação à observância do sábado. Agora, mais um texto antes de eu abordar a outra fase da sua pergunta. Se você ler Mateus 5, 17 e 18, você verá que Cristo não aboliu nenhum dos mandamentos de Deus. Olha que interessante. Mateus 5, 17 e 18. Não pensem que vim abolir a lei ou os profetas. Ou seja, ele está dizendo já bem claro. Não pensem isso. Não vim abolir, mas cumprir. O termo cumprir no grego é o termo plerô, quer dizer dar um sentido mais amplo, né? Digo-lhes a verdade, enquanto existirem os céus e a terra, de forma alguma desaparecerá da lei a menor letra ou o menor traço até que tudo se cumpra. Então, se não podemos tirar da lei nem um acento, nem um tio, nem o menor traço, não podemos tirar um mandamento inteiro. E Jesus não veio fazer isso. Certo? Até a morte de Cristo na cruz testifica disso. Se Cristo tivesse morrido na cruz e abolido a lei, então a morte dele perde o sentido. Ele morreu na cruz é para pagar a dívida que nós não poderíamos pagar para com a lei de Deus, não é? E para finalizar, não fazer uma prova no dia de sábado seria uma idolatria ao sábado? Não. É demonstração de fidelidade ao Senhor do sábado. Por quê? Porque quando lemos o mandamento do sábado, o que que Deus nos pede? Em Êxodo capítulo 20, versos 8 e 9. Lembra-te do dia de sábado para santificá-lo. Veja, Deus usa o termo lembra-te, irmão, porque ele já sabia que a humanidade esqueceria deste mandamento. Lembra-te do dia de sábado. Trabalhará 6 dias e nele fará todos os teus trabalhos. Mas o sétimo dia é o sábado dedicado ao Senhor teu Deus. Ou seja, nós temos 6 dias da semana para fazermos provas em universidade, mas o sétimo dia é dedicado ao Senhor. Então, dedicar a vida a fazer a vontade de Deus, mesmo que a nossa vontade seja imperfeita, não é fanatismo, não é idolatria. É fidelidade ao dono do mandamento. Muito bem, professor. Olha, mais uma vez eu tenho que agradecer a você que tem participado do programa. Aqui pelo SMS, mais de 430 perguntas já chegaram. Pelo Facebook, já são mais de 420 perguntas. Aqui no Twitter, dezenas de pessoas, centenas de pessoas estão aqui acompanhando o programa e eu quero agradecer a sua participação. Para você participar do programa, por SMS, o número é 12981510101. Pelo Facebook, Na Mira da Verdade. .nt, pelo Twitter, arroba Na Mira da Verdade, e no nosso blog novotempo.com/Na Mira da Verdade, tá bom? Aqui pelo Twitter agora, depois tem uma aqui que o cara tá clamando por mim, tá dizendo, Tito, mas já vou colocar sua pergunta. Eu quero ver aqui agora do Twitter, o Erli Figueiredo, ele diz o seguinte: juramento é pecado? Qual o significado do juramento? Professor, é muito comum a gente ouvir uma pessoa dizendo assim, juro por Deus que eu fiz isso. E de repente, às vezes, até mentira, mas está jurando por Deus. Como é que é isso biblicamente? A gente pode jurar em nome de Deus, professor? Interessante. No antigo Israel, quando lemos o livro de Levítico ali, no capítulo 19, percebemos que Deus dizia para o povo jurar em nome de Deus. Por quê? Porque o povo era tão acostumado à idolatria que Deus tinha que amenizar o interesse deles pelos ídolos pagãos. Então, como que Deus amenizou? Olha, ao invés de vocês jurarem por esses deuses pagãos, jurem pelo meu nome. Porém, depois que o povo de Deus foi reeducado e teve um conhecimento mais profundo sobre o assunto, Jesus deu uma recomendação mais ampla sobre o assunto, sobre o tema. E aí lemos em Mateus 5, 33 a 37 o seguinte: vocês também ouviram o que foi dito aos seus antepassados.
não jure falsamente, mas cumpra os juramentos que você fez diante do Senhor. Mas eu lhes digo, não jurem de forma alguma, nem pelos céus, porque é o trono de Deus, nem pela terra, porque é o estrado dos seus pés, nem por Jerusalém, porque é a cidade do grande rei. E não jure pela sua cabeça, pois você não pode tornar branco ou preto nem um fio de seu cabelo. Seja o seu sim, sim, e o seu não, não. O que passar disso vem do maligno. Então a orientação bíblica de Jesus é, já que vocês são tão imperfeitos e não conseguem cumprir promessas com vocês mesmos, então não jurem em hipótese alguma. O melhor é vocês dizerem sim para algo ou não para alguma coisa e evitem os juramentos. Então esse é o ensinamento bíblico que nós temos em Mateus 5, 33 a 37. Muito bem, professor. Agora pelo Facebook, o Dinho Marques está desesperado aqui, ele diz o seguinte, leia a minha pergunta, meu irmão, sou da Igreja Mundial do Poder de Deus, e ele diz o seguinte, Jesus foi claro quando disse que a blasfêmia contra o Espírito Santo não teria perdão. Pois bem, eu queria um exemplo claro de que seria essa blasfêmia e se existe um grupo de pessoas que cometeram esta blasfêmia e estão desprovidos de perdão. Por favor, leiam minha pergunta. Preciso de uma resposta urgente. Dinho de São Paulo. Dinho, sua pergunta está na mira da verdade. Professor, na verdade, essa blasfêmia é o pecado contra o Espírito Santo. E a Bíblia diz que o pecado contra o Espírito Santo não há perdão. Como é que é essa questão aí, meu amigo? Muito obrigado, esse querido irmão da Igreja Mundial de Deus, por estar aqui acompanhando o nosso programa. Que Deus abençoe a você e a todos os irmãos que frequentam a sua igreja, tá? Aqui, irmão, em Mateus capítulo 12, nós podemos perceber o que é a blasfêmia ou pecado contra o Espírito Santo. Eu vou ler para você, Mateus, você pode ler em casa depois, Mateus 12, do verso 22 até o 37. Mateus 12? Isso, 22 okay. Ao 37, mas eu vou ler apenas alguns versos. Vou ler primeiro os versos 22 a 24. Depois disso, levaram-lhe um endemoniado que era cego e mudo e Jesus o curou. De modo que ele não pôde falar e ver. De modo que ele pôde falar e ver. Todo o povo ficou atônito e disse, não será este o filho de Davi? Mas quando os fariseus ouviram, isto disseram, é somente por Beuzebu, o príncipe dos demônios, que ele expulsa demônios. O que eles fizeram aqui? Em João 16:8, Jesus diz assim, irmão, que o Espírito Santo nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Convence que somos pecadores e que precisamos de Jesus. Eles aqui estavam se afastando tanto dos apelos do Espírito Santo, que ao invés de atribuírem a obra de Jesus ao Espírito Santo, disseram que Cristo era usado pelo diabo. Eles disseram que o poder de Cristo em expulsar demônios pelo poder do Espírito Santo era do diabo. E aí é nesse contexto que Cristo diz o seguinte, por esse motivo eu lhes digo, todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada. Todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem será perdoado, mas a quem falar contra o Espírito Santo não será perdoado, nem nesta era, nem na que há de vir. Então, nesse contexto, o que é o pecado contra o Espírito Santo? É você rejeitar tanto aos apelos do Espírito Santo que você chega ao ponto de rejeitar a Jesus. Eles rejeitaram tanto aos apelos do Espírito no coração para aceitar a Cristo como Messias, que acabaram dizendo que o poder que o Espírito Santo dava a Jesus para fazer expulsões de demônios, disseram que aquele poder vinha do diabo. Então o coração deles se endureceu de tal modo que eles enxergavam a obra de Deus sendo feita pelo próprio Satanás. Então, o pecado contra o Espírito Santo é isso. É você negar tanto aos apelos do Espírito para você ver a Jesus, que você acaba atribuindo uma obra que é de Deus ao diabo. Realmente, há pessoas que cometem o pecado imperdoável, que é ao longo da vida. Agora, como sabemos se não cometemos este pecado? É fácil. Atos 2:37, Pedro diz assim, arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado.
Quando você e eu nos arrependemos dos nossos erros, isso é uma prova clara de que nós estamos sobre a presença do Espírito Santo. Porque uma pessoa que peca contra o Espírito Santo ao ponto de rejeitá-lo definitivamente e aos seus apelos a vida toda, é uma pessoa que não se arrepende mais. Está tão endurecida que tudo está certo, não existe mais verdades, pode fazer o que você bem entender, não, a consciência da pessoa está cauterizada. Como esse não é o nosso caso, graças a Deus por isso. Graças a Deus por nós nos arrependermos quando cometemos nossos erros. Muito bem, professor. Eu queria agora, para finalizar nosso programa, agradecer o pessoal que veio nos assistir aqui. Eu queria que vocês dessem uma olhadinha lá, dá um oizinho para aquela câmera que está lá, ó. O seu Jorge, a dona Maria da Conceição, o Marcos Roberto e a Nilciane e também a dona Luciana que vieram aqui conhecer a gente. Obrigado aí pela participação de vocês. Sejam muito bem-vindos e se você um dia quiser conhecer, é só ligar para a gente, tá bom? Professor, o nosso tempo já estourou e a gente tem que ir embora. A gente se encontra semana que vem. Tudo bem, amigo. Deus abençoe a você. Deus abençoe a você, amigo telespectador e ouvinte. Foi uma honra ter a sua companhia conosco. Que Papai do Céu guarde a sua vida e nunca se esqueça de uma coisa, sempre que você tiver a coragem de perguntar unicamente a Bíblia, terá a coragem de lhe responder. E aqui no programa você já sabe, sempre os seus questionamentos estarão na mira da verdade. Até o nosso próximo encontro. Tchau!